with me, shutting down. I smell her on you. Phone is buzzing, so pick it up. I know she calling, so what the fuck? Should've known a cheat stays a cheater. Olá, meninas e meninos! Gente, quem se lembra? Mês passado eu postei um vídeo sobre decoração, que era pra decorar algum cômodo da casa de vocês. Foi um convite de Filandep. Gente, sério, e que convite! Que incrível. Pra decorar algum cantinho que vocês quisessem. E olha, eu confesso que eu fiquei chocada. Gente, foram tantos e-mails, tantos. Foi tão difícil, assim, sério. Eu ficava... Nossa, eu fiquei... Meu Deus, foram mais de 700 e-mails. Tinham cada foto, cada ambiente. Tinham muitas dicas. Vocês me passaram também várias dicas de decoração. Foi uma troca muito gostosa. E agora eu tô aqui pronta. Quer dizer, daqui a pouco nós vamos pro Extra. Porque é só no Extra que tem Filandep. Então nós vamos até lá e vamos escolher os itens. Eu já sei quem eu escolhi. Ah, mas eu ainda não vou contar. Segredo. Vocês só vão descobrir quando eu já estiver dentro da casa e decorando. Eu vou buscar os itens, mas eu vou levar vocês comigo. Vamos compartilhar tudo. Vocês vão escolher também junto comigo. Então chega de papo e bora! Aqui no Extra Morumbi para escolher os produtos Filandep para leitora, pro leitor, pras leitoras. Deixa no ar, ó. Só eu sei. Vocês só vão saber disso no próximo vídeo. Muita calma. Só que assim, gente, eu já escolhi qual cenário eu vou decorar. E aqui tem de tudo um pouco. Tipo, tem quarto, tem cozinha, tem banheiro, tem tudo. Pra vocês não desconfiarem, a gente vai passar por tudo. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês e já vou começar a escolher. Então, chega de papo. Bora. A parte predileta, a parte que me toca. Aqui tem muito edredom, muito lençol, muita coisa fofa e o melhor de tudo, o preço é muito acessível, gente. E aí, eu fico em dúvida de qual eu escolho. E o pior, né, gente? Eu vim agora pra São Paulo, eu tirei muita coisa da minha casa em Itapeia, eu continuo morando lá. Então eu tô enlouquecendo porque eu quero levar coisas pra lá agora. Eu quero, tipo, eu também quero. Coisa, gente, que é deliciosa. É você poder escolher várias estampas, produtos diferentes, levar pra casa. Sério, eu fico muito emocionada, eu adoro, amo escolher. Olha, tô escolhendo vários e quero tudo também. Gente, as canecas, olha só que coisa mais linda. Sério. Eu quero todas, eu tô super em dúvida, porque essas eu gosto porque elas são assim, ó, coloridinhas por dentro. Olha que linda. Mas eu acho que essas aqui são mais divertidas, né? Não sei. Eu tô muito em dúvida, porque eu não sei se eu levo essa ou essa. E aí, gente, me ajuda. Qual eu levo? Eu levo as duas. Porque uma é pra mim e outra é para a pessoa que eu vou decorar. Ai, não sei. E aí, galera, gostaram?
gostaram do que eu escolhi? Já deu pra desconfiar o que, que a gente vai aprontar? Eu recebi muitos e-mails de pessoas que queriam, assim, levantar parede, pintura, queria que mudasse o piso. E não é essa a proposta dessa vez, mas quem sabe rolem mais coisas aí futuramente. Dessa vez nós vamos redecorar mesmo, sabe? Vamos cuidar do ambiente pra deixar aconchegante, então, assim, almofadas, um item decorativo. Vamos colocar, tipo, se for um quarto, um edredom. É pra deixar um ambiente bem, bem aconchegante mesmo, da sua carinha. Essa é a ideia. Então, a gente escolheu a pessoa, viu como era o estilo dela, pesquisou tudo e vai fazer. Ou dele, gente. Calma, não posso contar ainda. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que vocês estejam animados, assim como eu. Porque eu quero que isso possa acontecer muitas outras vezes. Eu quero ir na casa de várias leitoras. Eu quero ajudar vocês a decorarem vários cantinhos. Eu fico muito empolgada com isso. E é isso. Não se esqueçam de clicar em gostei no vídeo. Gente, vamos curtir muito. Assim a galera se empolga e a gente pode fazer sempre. Não se esqueçam de comentar aqui embaixo. Compartilha o vídeo. Se inscreve no canal, gente. Estamos quase chegando a 3 milhões. Ai, meu coraçãozinho. E é isso. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau! The world changed.